Paulinho, acho que a gente pode começar, né? Bom dia. Bom dia, pessoal. Hoje nós estamos recebendo a Paula Guimarães. É uma super trompista, trabalha na Universidade Federal da Bahia. A Paula fez um trabalho muito interessante também, de graduação e pós-graduação. Estudou nos Estados Unidos, com certeza. Vai ser de grande enriquecimento para todos nós, tá? Aproveitem, façam perguntas a Paula, comentários, né? De antemão, já agradeço a Paula por ter disponibilizado, né, um tempo para poder estar aqui conosco, tá? Para quem está vindo pela primeira vez, sejam todos bem-vindos e bem-vindas, tá bom? Aqui o intuito do projeto é estudar de maneira coletiva. Eu até brinquei com a Paula de que já que a gente vai ter que fazer isso todos os dias, né? O ideal seria isso. Então, por que não fazermos isso duas vezes por semana? Acredito muito que é conhecendo outras fontes confiáveis é que nós vamos construir a nossa maneira de pensar o ato de tocar o instrumento e também é uma maneira da gente se conectar, né? É difícil ficar estudando todo dia dentro do quarto, trancado. Então, eu gosto de estudar coletivamente, mesmo que dessa maneira online, remota. Eu acho que com certeza é de grande aprendizado para todo mundo. Eu vou pedir para a Paula se apresentar, dar as considerações iniciais e falar um pouquinho da trajetória dela. Paula, por favor, bem-vinda. Obrigada. Bom dia, pessoal. Tudo bom? Bom dia. Quem eu conheço, quem eu não conheço. E aqui eu não conheço há muito tempo também. É um prazer muito grande estar aqui com vocês hoje. A gente falar um pouquinho sobre trompa, para a gente estudar um pouquinho, que é sempre bom, né? Para mim, uma das coisas mais difíceis desse período agora é a disciplina de você se policiar para manter uma rotina de estudos, principalmente num horário fixo, né? Para mim é bom às vezes manter um horário para eu ter disciplina e tudo mais, mas durante a pandemia não está sendo possível sempre, porque além da gente começar a fazer coisas que a gente não imaginava que ia fazer, como essas coisas, projetos online, produção de vídeo, essas coisas que é totalmente fora da nossa zona de conforto, vamos dizer assim, pelo menos da maioria dos músicos. Vem aquela velha preguiça, né? Às vezes a gente levantar, parar, sair da frente do computador, sair da frente do celular, sair da frente de televisão, parar de assistir notícia, que às vezes drena a nossa energia, assim, de forma exagerada, com tanta coisa que a gente ouve falar ao mesmo tempo. É, para poder realmente se concentrar, pegar um instrumento, parar de pensar em todas as outras coisas e realmente estudar, né? Então, para mim, essa é a parte mais desafiadora. Mas, bom, falando um pouquinho sobre mim, eu sou aqui de Salvador. É, comecei a estudar no Colégio Adventista aqui, que tinha os instrumentos, mas não tinha muitos professores, né? Então, assim, foi um professor, trombonista, violonista, pianista, compositor, arranjador, para tudo que é instrumento, para clarinete, flauta, tuba, eufônio, trompa. Então, assim, foi o. Ele marcou muito minha vida, porque ele incentivou, ele conseguia, com um pouco de conhecimento em cada coisa, ele conseguiu manter a música, assim, a paixão em fazer música viva na grande maioria dos alunos, mesmo que a minoria tenha se tornado músico profissional, os outros ainda mantêm a mesma paixão, continuam tocando de forma amadora e tal. Logo depois eu conheci o professor Schreiber, Ross Schreiber, aqui na UFBA, que me deu a possibilidade de fazer um curso de extensão gratuito, onde eu pude fazer aula de teoria com professores do núcleo de extensão da UFBA e tive o prazer de conhecer a Joseli. Inclusive foi num seminário de música da UFBA em que o Philip Doyle veio dar aula aqui, 2005, se eu não me engano. Ele veio dar aula aqui e aí eu tive o prazer de conhecer músicos de Sergipe e pela primeira vez assim ver uma mulher tocando, né? E aí, isso mudou minha vida, que o professor Schwebel viu que tinha trompista aqui, que tinha trompista que queria estudar e se tornar profissional. É, na minha cabeça de 15 anos, de 14 anos, eu já queria ser profissional. E aí,
eu comecei a ter aula com a Joseli por algum tempo, até que surgiu o Neujibá, que aí foi onde realmente eu decidi me tornar musicista profissional. O Neujibá me deu muitas oportunidades de conhecer muitas pessoas que eu provavelmente não teria conseguido tão facilmente se ele não existisse. Me deu estímulo para continuar estudando, me dava um instrumento, né? Emprestava um instrumento para... Empresta um instrumento como se fosse nosso. A gente tem a liberdade de tirar o instrumento do teatro e levar para nossa casa, estudar. E isso foi, assim, fundamental para incentivar muitos da minha geração de jovens aprendizes. Aqui em Salvador era a primeira vez que tinha um projeto de orquestra, um projeto social de orquestra, onde a gente realmente tinha um palco do principal teatro da cidade para tocar. Então, a gente, de manhã, era ensaio da orquestra profissional do estado, com os professores da universidade e do projeto, por muitas vezes, e à tarde, um monte de guri com meleca no nariz, ensaiando e tocando ali, naquele mesmo palco. Então, assim, para a gente era tudo, né? Era um sonho, assim, realizado. E daí, eu fiquei no Neujibá por bastante tempo, membro fundadora de 2007 até 2011, sempre viajando com orquestra, tendo aula com os professores e tal. Ingressei também na UFBA, no curso de graduação, em 2009. Mas aí, juro que não era, assim, pretensão minha. Eu já falava inglês nessa época. Eu estudei, comecei a estudar bem pequenininha e falava inglês e tinha umas noções de espanhol já nessa época. Não foi por planejamento, porque eu tinha um desejo muito grande, mas acabou que acontecendo de eu conseguir ter a oportunidade de ter contato com professores fora, tanto pelo Neujibá quanto por outros contatos. E aí eu consegui uma vaga numa universidade americana. Na verdade, eu fiz a prova para a LSU, né? Que é a Universidade da Louisiana. E eu passei na prova, mas a universidade nessa época estava passando por muita dificuldade financeira no quesito fornecer bolsas de estudo para os alunos de fora. Porque lá você tem que pagar, se você é de fora do estado ou se você é de fora do país, você tem que pagar um valor exorbitante por não ser daquele residente daquele estado, né? É bem dividido, assim, em estados essa questão. E aí eles não estavam conseguindo fornecer essas bolsas, que são valores altos. E aí eu fiquei de fora desse curso por causa disso. O professor gostou muito, queria que eu fosse, mas não foi possível. Mas aí eu também, ao mesmo tempo, fiz a prova para essa outra universidade menor. E essa universidade menor tinha uma comunidade de estudantes internacionais muito grande. Então, era de muito interesse que a universidade pegasse estudantes de fora. E aí eu passei, consegui uma bolsa bastante considerável, que me permitiu ir no ano de 2011 para lá, Nicholls State, na cidade de Thibodaux, na Louisiana também. E ela ficava, assim, a 2 horas da capital, Baton Rouge, né? Então, eu poderia ainda tentar uma transferência depois para LSU, alguma coisa assim. Mas acabou que eu cheguei na universidade e as pessoas, os colegas se tornaram amigos, que se tornaram família. E aí, eu já, um ano depois, eu não queria mais transferir, eu queria ficar lá. Eu tinha conseguido construir um senso de comunidade muito grande. Eu também consegui um emprego, né? Porque depois do primeiro ano você pode trabalhar, conseguir um emprego na universidade. Então, eu não queria me desvincular daquelas pessoas. Mas aí eu mantive contato com o Seth Orgel, que é o professor da LSU, e aí ele se ofereceu para ser meu co-orientador. Então ele falou assim: você só tem que arranjar um carro para chegar aqui, para a gente, no final do dia, quando eu terminar todos os meus alunos, 4, 5 horas da tarde, aí eu posso abrir uma sessão para você, te dou uma aula e você vai embora. Ou seja, você vai gastar 2 horas para chegar aqui, vai ter 50 minutos de aula e depois vai gastar mais 2 horas para ir embora. Ou 3, porque vai ter engarrafamento. Massa, legal. E aí eu consegui muitos amigos para me ajudar nisso. Consegui muitas pessoas, assim, que falavam: ah, eu tô indo para, não sei, para Baton Rouge tal dia, tal hora, quer ir? Às vezes eu tinha que ir cedo, ficar lá no hall da universidade fazendo absolutamente nada, esperando dar a hora da minha aula para poder fazer e depois arranjar uma carona para voltar. Não foi fácil, né? Mas eu aprendi muito, né, com essas coisas, né? As dificuldades que a vida impõe para a gente tem muito mais a ensinar do que a frustrar, vamos dizer assim. Então, aprendi muito, conheci muita gente, conheci muita gente de outros cursos, de outros países, tive contato com outras línguas. Isso foi fundamental
na minha vida. Eu digo para todo mundo que a minha melhor época foi essa. Foi a mais difícil, mas foi a melhor. Porque eu aprendi muito, sabe? E aí, ao final do curso, teve uma orquestra lá, pela segunda vez, teve uma orquestra da Universidade de Chichester lá, residente, uma orquestra que estava tocando música clássica, né? Eles tocavam muito assim, muito Mozart, orquestra reduzida. E aí, nessa viagem, o professor de trompa vinha com um aluno, ele ia fazer a primeira trompa, ia tocar música aquática, né? Haydn, acho que era isso. E aí ele fazia a primeira trompa e trouxe uma aluna para fazer a segunda. Eles chegaram uma semana antes do concerto. Nessa semana antes, eu já sabia que eles iam chegar uma semana antes, eu já tinha entrado desesperadamente em contato por e-mail com eles, falando, olha, é meu último semestre aqui, eu estou mandando aplicações para fazer mestrado em várias escolas, mas aqui nos Estados Unidos ainda é muito caro e tal. É uma louca, né? Queria sair dos Estados Unidos, querem dólar, para ir para Inglaterra, querem libra. Super legal, maluca. Aí eu entrei em contato com ele assim e falei: será que na semana que vocês vão estar aqui eu posso tocar para o professor, para o maestro, para ver se eu consigo alguma coisa e tal? Ele falou: ah, não, tá bom, sem compromisso, prepara qualquer coisa que você tiver aí e você vai tocar para a gente, ó, sem compromisso, tá bom. Aí eles vieram, a gente marcou um dia lá, no meio de uma confusão toda, a gente conseguiu marcar um horário. Aí eu toquei pra ele, depois ele pediu pra eu tocar umas coisas assim aleatórias, escala, um negócio, e falou, ah, não, tá bom, tudo bem, obrigada, você vai pro nosso concerto e tal, e desconversou, e ficou por isso mesmo. Aí eles voltaram pros Estados Unidos, pra Inglaterra, quando chegaram lá, eles tiveram a reunião deles lá e me mandaram um e-mail dizendo que eles queriam, isso foi em, acho que foi em agosto, é, acho que foi em agosto. E aí eles me mandaram um e-mail me perguntando se eu poderia passar uma semana com eles lá na universidade, lá na Inglaterra, em outubro. Logo depois do meu aniversário. Eu falei, o quê? Uma viagem internacional de aniversário? Claro que eu vou. Aí me chamaram, né, para ficar uma semana lá. Eu não sabia, mas era tipo um período experimental, porque eles tinham escutado a audição, tinham gostado, não me falaram nada. E aí me convidaram para fazer um período de uma semana experimental para tocar a Scheherazade, segunda trompa, e também para tocar o concerto de trompete Aratunha, né? Segunda trompa também. Aí falei, ah, tá, beleza, vou pegar as partes, vou estudar, tudo bem. Aí o Neil Gibart fez uma viagem para a Europa em setembro. Eu fui com eles, voltei, aí estudei as partes da orquestra, e em outubro eu viajei, na época do Halloween, me lembro. Eu viajei, isso foi em 2015, 2014. Aí viajei para Inglaterra e fiz esse período de experimental. E era uma semana antes do meu recital de formatura da faculdade. Então eu sou maluca. Porque eu fui, ensaiava de manhã, de tarde, voltava pro quarto à noite e estudava o repertório da próxima semana, que era o recital de graduação. Enfim, uma loucura. Depois eu fico pensando nessas coisas, fico assim, gente, o que é que eu tinha na cabeça? Mas tudo bem. Aí eu. Não me falaram mais nada de novo, só me pediu lá, o professor me pediu para tocar o repertório da formatura para ele, e pronto, é isso aí. O solista da orquestra foi um convidado, foi o primeiro trompete da Orquestra Filarmônica de Liverpool, Brendan Ball, que depois se tornou um amigão, assim, eu ia para casa dele lá em Liverpool tomar aula com a primeira trompa da orquestra, na época. E quando eu voltei para os Estados Unidos, eu recebi outro e-mail dizendo que eu tinha sido aprovada com bolsa integral para estudar lá em Chichester, que eu ia ter um apartamento, ia ter todos os benefícios do estudante, né, para o curso de mestrado, plano de saúde, essas coisas, que eu ia ter que me preocupar só com comida, transporte, enfim. Aí eu falei, oxe, agora comecei a arrumar todas as coisas, todos os documentos, e é muito documento, viu? Esse negócio de estudar fora, mesmo que seja intercâmbio, alguma coisa assim, a pior parte é a burocracia, o documento. Aí pronto, eu arrumei tudo e em 2015 eu fui estudar lá. Em 2016 eu retornei para Salvador e voltei a integrar o Neo Gibá, só que agora como já instrutora. E no final de 2017 teve o concurso aqui para a USUFBA, eu fiz, passei. Em 2018 comecei a atuar na orquestra, né? Que bacana, Paulo. Muito legal a sua trajetória, né? Muito bacana mesmo.
conhecer um pouco mais, né, de como foi todo esse processo. Paula, antes da gente entrar propriamente, conhecer como que é a sua rotina, o que você pensa sobre trompa, a gente tem uma pergunta da Fernanda. Ela escreve: Bom dia, Paula, qual foi a sua maior dificuldade quando foi estudar fora do país? A minha maior dificuldade aqui, como eu acabei de falar, foi a questão da burocracia, de documento, de saber como é que funcionam os vistos. Que eu tive que ir, o visto dos Estados Unidos eu tive que tirar em Recife, porque em Salvador não tem consulado. Então fui sozinha, cheguei lá louca, já conhecia assim mais ou menos Recife, mas cheguei sozinha assim para fazer tudo. E você não pode esquecer nada, porque se você esquecer, você perde a chance. Você também não pode vacilar na hora da entrevista do visto, porque eles ficam te encarando para saber se o que você está falando é verdade mesmo. É um processo muito, muito minucioso. A Europa foi bem mais tranquilo, foi assim. Eu fui para o Rio fazer o da Europa, mas foi por videoconferência, assim, foi por Skype. Mas o dos Estados Unidos não, é presencial. Então eles tomam muito cuidado com quem eles vão deixar entrar no país. Então a parte burocrática, sem dúvida, tanto aqui quanto chegar lá, foi a pior, assim. Em relação a tipo, quando eu estava lá já, provavelmente foi o clima. Porque Salvador aqui, né? Lindo, maravilhoso, no litoral, praia, o ano todo. Quando esfria um pouquinho é porque tá chovendo. Parou de chover, calor de novo. Então, maravilhoso. Aí cheguei lá, peguei as quatro estações perfeitas, né? Todas bem definidas, com seu clima bem diferente daqui. E a boca rachava no tempo seco, frio, era uma loucura, né? Mudança de temperatura pegou, o bicho pegou. Então, acho que fora, essa foi a pior parte. E na Inglaterra foi frio, não vou nem falar mudança de temperatura, era chuva todo dia, e às vezes era um frio, e às vezes era muito frio. Foi isso aí. Um ano inteiro. Imagino, imagino. Bacana. Paulinha, agora entrando já na parte trompística, vamos dizer assim, né? Na rotina, base, como que você começa o seu dia? Se você puder falar e também demonstrar coletivamente conosco, vai ser muito, muito importante. Tá bom. Se a gente, assim, eu gosto de começar um dia ideal, maravilhoso, que a gente tem tempo. Eu gosto de começar com exercício de respiração, sem nenhum aparelho, sem nada. Depois eu adiciono vocal. E por fim, a trompa. Então, eu queria pedir se todo mundo que tá aí pudesse ligar a câmera pra gente fazer, porque primeiro eu sei que alguns lugares estão um pouquinho cedo para tocar e tal. Mas o primeiro não vai fazer barulho, não, prometo. Vai fazer só um pouquinho. Por favor, liguem a câmera, quem puder, por favor. Então, deixa eu arrumar aqui a tela. Então, eu gosto de começar sempre com exercício de respiração. Esse aqui é bem básico, mas é bem útil. Então, eu vou pedir para vocês, quando estiverem fazendo ele, colocar as duas mãos aqui. Para vocês sentirem realmente a expansão intercostal. Eu não vou conseguir ficar com a mão porque eu preciso gesticular aqui, mas pedir para todo mundo ficar sempre que possível com as mãos aqui. Então, ele é assim, é bem básico, né? A gente vai expirar por dois tempos no início, vai inspirar por oito tempos, segurar por oito tempos e depois expirar também em oito tempos, tá? Por que esse exercício eu acho relevante, muito relevante? E outra coisa também, todo exercício que a gente fizer, a gente precisa saber por que, como ele funciona e para quê. E para que esse exercício vai ser útil na hora de tocar. Esse exercício tem uma variação desses tempos, né? Vamos começar hoje com oito, depois vamos fazer com seis tempos, quatro, dois e um. Mas vocês podem começar com 16 tempos, 12. Quanto mais longo, eu acho mais cansativo. E quanto mais curto, eu acho mais difícil de fazer uma expansão mais completa e uma contração na hora de respirar mais completa. Mas por que essa variação de tempo é importante? Porque é exatamente assim que a gente toca, né? Tem frases que a gente toca muito longas e muito intensas, muito forte, né, sabe? Muito agudo e tal. E tem outras
já longa, mas piano, e tem outras que são mais curtas. Então, para cada tipo de frase, um tipo de respiração, uma intensidade de respiração e também uma intensidade de expiração. Então, tudo isso é importante na hora que a gente vai tocar. Então, se a gente já conhece o nosso corpo agora, no exercício sem a trompa, quando a gente toca, se torna muito mais fácil. Então, a gente vai fazer isso. Você vai expirar por dois, inspirar o máximo que a gente conseguir por oito, segurar e expirar também o máximo que a gente conseguir por oito tempos. Vamos lá. E segurando aqui. Agora eu não vou conseguir fazer. Bem aqui na lateral mesmo, para você sentir essa expansão aqui intercostal. Vamos lá. Isso sempre, ó. Sempre inspirando o máximo e expirando o máximo. Nunca, não guardo o ar. O ar não, é de graça ainda, tem muito ainda. Então, use bastante, tá bom? Novamente, inspira por dois. Bem tranquilo. Agora a gente vai passar de 8 para 6. Inspira por 2. Esse aí já tem menos tempo, então você tem que ter mais velocidade. A velocidade de comprimir os pulmões, né, para expulsar o ar tem que ser maior, tá bom? Novamente, inspira por dois. Quatro agora, quatro tempos. Solta por dois. Tudo bem até agora, tudo tranquilo. Ninguém quer desmaiar. Beleza. Eu tô vendo ali, ó, José Munhoz bocejando. Ótimo. Por quê? Porque esse exercício faz exatamente isso para o nosso corpo. Essa oxigenação ritmada desse exercício faz com que a gente relaxe de um jeito que dá vontade de bocejar. Super normal. Isso aí. Novamente, quatro tempos. Bom, agora dois tempos, vai ficando mais difícil de expirar, né? O ar na sua totalidade. Dois tempos. Inspira por dois. De novo. E agora, por um tempo, inspira por dois. Esse é o mais difícil, que é como se você tivesse o mesmo fole, vamos dizer, né? Que a gente tinha no início, que a gente tinha oito tempos para apertar. Agora a gente tem que fazer esse movimento, né? E às vezes a gente tem que fazer isso tocando. Se a gente tiver, por exemplo, Pássaro de Fogo para tocar Dança Infernal. Pá! É isso que a gente tem que fazer na primeira nota.
Então, se a nossa velocidade de compressão está lenta, tenha certeza que vai sair um si bemol, não vai sair um si natural. Então, ó, vamos treinar isso aí. Inspira por dois. Isso é bem legal. Depois, para terminar a parte de respiração, a gente já pega o bocal. Mas a gente vai usar o bocal ao contrário. Em vez da gente fazer usar o bocal assim, a gente vai usar o bocal assim. Porque essa parte do exercício agora é pra gente fazer a conexão da expansão da garganta com a cavidade bucal. Toda essa parte interna aqui com a cavidade entre os lábios, né? Que esse lado do bocal ajuda a gente a formar, né? Embocadura aqui. Tem até aquele aparelho que o Will tem, né? Que a gente coloca aqui. O exercício mesmo pode ser feito com lápis e tudo. Tá o mesmo princípio, né? A gente vai fazer essa parte do exercício desse jeito. Então, o que a gente vai fazer? Uma inspiração só. E a gente vai soprar pelo bocal intensamente, da maneira mais intensa que a gente puder, 10 vezes. Até 10 vezes. Se a gente não conseguir as 10 vezes, não tem problema. Mas o objetivo é que a gente consiga estudar para expandir essa capacidade até chegar numas 10 vezes. E a gente vai fazer isso por 4 sessões, assim. A gente vai dar uma pausa entre cada uma, porque é um exercício que cansa, mas a gente vai fazer 4 vezes, tá bom? Então, a gente vai inspirar e vai soprar aqui de forma bem intensa. Sem inspirar depois. É uma inspiração só. Não é? Repare, a última inspiração não deveria ser muito forte. Sabe? Porque a gente vai gastando, vai gastando, vai gastando, chega no final, já tá morrendo, tá bom? Então a gente sempre começa bem intenso e ao longo do caminho ela vai diminuindo, é normal. De novo? Respira por alguns segundos. Isso aí é malhação, hein? Terceira vez. Última vez. Sempre esperando o máximo, sempre dando o máximo. Às vezes a gente fica um pouquinho tonto. Eu fiquei, confesso que eu fiquei um pouquinho tonto. É normal, é. Oxigenação, aí o negócio vai ficando meio que... Mas é isso mesmo, tá? O objetivo é esse. Se não conseguir fazer 10, tudo bem. Eu também não consigo. Ninguém consegue fazer 10 no início. A gente vai estudando para melhorar essa capacidade aí. Beleza? Em relação a algum exercício desse de respiração, alguma dúvida, alguma pergunta? Ou a gente passa para o bocal já? Bocal, né? Beleza. Então, um exercício com... O exercício com bocal, eu vou fazer um que está numa das primeiras páginas do livro do professor Will Sanders, que eu acredito que todo mundo já tem acesso ou já teve contato. Se não, é só falar que eu tenho como passar, mas eu acredito que o professor Igor tenha também. Então, ele está nas primeiras páginas, né? E o que eu acho mais interessante no livro do Will é que o exercício, por si só, é bom, mas ele não é autoexplicatório. Ele não está completo. Você precisa das notas que o Will escreve no rodapé do livro para você entender, compreender na teoria o que cada exercício é e para que cada exercício serve, para você poder aplicar o exercício de forma eficiente. Sempre que vocês pegarem o método do professor Will Sanders, nunca comecem a tocar sem ler as outras coisas. Eu acredito
que ainda não haja uma versão completa em português. Vou até, fiquei até de perguntar para ele, mas acabei esquecendo. Mas eu acho que tem. Eu acho que não, Paula. Acho que ainda não tem versão em português, não. Então, eu vou perguntar para ele. Vai que ele. De repente, poderia até fazer, não sei. Não sei, porque eu acho que o Luca começou a fazer alguma coisa, mas não sei se ele continuou. Ele tem uma revisão que ele está fazendo de uma edição que o Luca fez. Acho que ele ainda não disponibilizou. Ah, então já tem. Então, em breve. Mas é porque eu esqueço, gente. Querido, eu esqueci. Então, mas eu vou perguntar para ele. Que é muito importante a gente ler primeiro toda a página e depois fazer o exercício, que é principalmente em relação à respiração reflexiva, né? Quando assim, tem alguns desenhos, é muito uma coisa, uma cena que se repete muito em desenho. Você vê o médico checando o reflexo da pessoa, ele pega aquele martelinho e bate no joelho e aí a perna da pessoa faz assim, né? Então, isso aí é o teste de reflexo mais comum que existe. E a respiração reflexiva funciona exatamente da mesma forma. Quando a gente tá falando assim, vai gastando ar muito, vai soprando, vai gastando muito ar, vai perdendo a voz, começa a falhar. E a gente precisa respirar logo em seguida. Essa é a respiração reflexiva, né? A respiração de sobrevivência do ser humano. Reparem, muita gente fala isso, né? Reparem um bebê dormindo, respirando, a barriga dele vai lá em cima, desce, porque está totalmente relaxado. E a única coisa que está acontecendo é uma troca gasosa, diferença de pressão do meio externo do corpo da criança para o meio interno. Quando ela expira, a pressão de dentro fica muito pequena, a de fora fica muito grande, e aí o ar naturalmente entra, e ela volta a se encher de ar. E é exatamente isso que o professor Will Sanders fala nessas notas de exercício, já começando com o exercício do bocal. Geralmente ele faz um círculozinho assim, aí tem umas setinhas, que é para indicar sempre que o ar fica em movimento. Então, esse exercício de bocal a gente pode fazer junto, mas o principal dele é que depois que a gente termina a vibração, a gente tem que respirar de novo e não parar. Que bom descansar. Não. Termina de fazer a vibração, respira no tempo para como se fosse começar a próxima sessão. Nesse caso aqui do bocal, eu vou fazer e eu posso fazer e aí vocês podem repetir logo em seguida. Mas quando terminar a vibração, é necessário respirar. Então, vou fazer o exemplo. Se ficar claro, a gente começa, continua fazendo. Sempre a primeira vez com fluorato e a segunda vez sem. Então, eu começo na nota média sol. E eu vou fazendo assim para indicar os graus, né? Sol, sol, sol. Então. E aí acabou o exercício. Sempre respira depois de emitir o som, tá? Vamos fazer, aí vocês repetem e aí a gente continua.
Agora vai ter uma pequena variaçãozinha. Agora é compasso ternário, tá? Beleza? Tranquilo. São exercícios fáceis de pegar, né? De ouvido. Por isso aí eu não senti a necessidade de compartilhar a tela, mas tá tudo no método do professor. Bacana. Paulo, a gente tem uma pergunta do Vitor Hugo. Eu, particularmente, não consegui entender muito bem a pergunta, mas eu vou fazer. É sobre buzzing. Ele escreve: depois comenta, por favor, sobre o número do bocal que você toca. Minha dúvida é na questão dos lábios. Os meus, por exemplo, são lábios grossos e eu uso o bocal 2. Eu acho que ele se refere ao JK. Não sei qual interferência isso pode causar, dependendo do número do bocal. Ah, sim, deu para entender. Então, meu bocal, o JK, já estou com ele há quase 3 anos, 3 anos já, JK 17, 3 quartos. Foi, acho que, um dos primeiros que eu vi. Quando ele fez, ele trouxe aqui para Salvador para a gente experimentar, e aí eu peguei logo, né? Porque eu achei super confortável em relação ao tamanho que eu tinha. Eu usava 17, 17. Era um, que hoje é Engelmann. Engelmann, né? Bocais, mas era ainda na época Goldfaden. E aí eu achava um pouquinho pequeno demais para mim. E sim, o que ele falou em relação a... Acredito que a pergunta foi em relação ao tamanho de lábios.
versus o tamanho das medidas do bocal, né? Principalmente abertura e borda. Sim, isso influencia de forma total, assim, diretíssima. Um exemplo aqui que a gente tem é o Uriel, que começou aqui com um bocal menor, aqui em Salvador. A gente tinha muito pouco recurso quando começou o projeto, então a gente tinha que aceitar o que vinha. Então, se alguém da Suíça doasse uma caixa com 10 bocais, tudo pequenininho, para criancinha com lábiozinho assim, que não existe, para criancinha aqui de Salvador com lábio assim, então a gente ia ter que usar esse bocal aí, porque não tinha outra coisa. Então, né, os fins justificam os meios. Então, a gente tinha que se virar, mas não é o ideal. Inclusive, isso prejudicou muito o Uriel no início, que ele tocava o bocal assim, já era fim, né? E quando o bocal tava em cima, porque geralmente o bocal vinha aqui, assim, porque não cabia esse tamanho de boca aí, não cabia nas coisas. Aí o professor veio aqui, o professor Will Sanders, e fez com que ele mudasse totalmente. Uriel, se você quiser falar um pouquinho sobre essa experiência, seria legal. Porque eu pessoalmente não tive problema com isso, usava o bocal que vinha naquelas trompas Yamaha 567. Não era o ideal, mas pra mim já tava bom. Agora eu acredito que eu cheguei no tamanho ideal. Mas Uriel pode falar melhor sobre essa experiência. Então, com essa questão do lábio ser muito grande, né, em 2016 eu toquei com a minha embocadura, como o Paulo falou, até 2015, né, até o final de 2015. Eu já tinha tido contato com o Will, né, ele tinha visto, ficou abismado assim, né, meu Deus do céu, você não vai conseguir chegar aos 40 tocando desse jeito, né, porque termina que a gente faz uma determinada pressão para poder compensar a falta dos lábios, né, dentro do bocal. E aí a solução realmente é você ter um bocal maior. Eu ainda acho que o bocal que eu tenho é pequeno, o meu bocal é bem grande, né? O meu bocal é enorme. Mas é isso, assim, é o rolê de você tentar achar a posição mais confortável mesmo para tocar, né? E se for o caso, né, como o Will fez comigo, ele trocou minha embocadura mesmo, né? Não temos bocais para pessoas negras com um lábio enorme, né? Assim, e a gente tem que se adaptar, né? O máximo que a gente puder. O que aconteceu comigo foi que eu precisei colocar o meu lábio inferior, quando eu mudei de embocadura, um pouquinho para dentro, rolar ele um pouquinho mais, né? Para poder conseguir posicionar o bocal no meio mesmo dos lábios, né? Porque acontecia antes que ficava muito embaixo e o meu lábio em cima. Enfim, era um negócio esquisito. Mas aí mudou e tá tudo certo, né? A questão mesmo é você buscar o máximo de conforto possível, né? Dentro das possibilidades, né? Como o Paulo falou, eu só consegui mudar de embocadura, só consegui tocar de forma mais confortável depois que eu mudei de bocal. Antes disso, realmente, não tinha como, né? Com um bocal pequeno, não tem como. Você pode fazer o que for, realmente vai ser incômodo. Isso aí é questão de busca, né, de pesquisa. Hoje a gente tem muito mais facilidade, principalmente pelo Endman estar aqui, ser um brasileiro que está produzindo bocais com uma qualidade muito boa. Hoje a gente tem a possibilidade de provar, não sei como é que funciona esse negócio de ele mandar para provar, não sei. Mas ele teve um catálogo muito específico, onde você pode ver tamanho de absolutamente todas as partes do bocal, tudo. Ele destrincha o bocal em tudo que é parte, aí você pode escolher perfeito, do jeito que você acha que funcionaria melhor para você. Então hoje é muito mais fácil do que há 10, 15 anos de provar material, né? Eu tenho uma dúvida sobre bocal. Quando você pega um aluno e você troca o bocal dele, por exemplo, no caso do Liel ou de outros, você mudou a borda do bocal. As outras configurações você tenta manter, por exemplo, o furo, o tamanho do copo, a profundidade do copo, ou muda toda a configuração geral? É isso, é bem legal se você tiver a possibilidade de mudar um aspecto que você acha que não está funcionando, como é o caso dos bocais do Endman. Mas, no caso de um bocal JK, por exemplo, desse que eu tenho, ele é inteiro. Então, se assim, não tem como. Às vezes, não tem a possibilidade de mudar. Às vezes, você tem que
se adaptar com o que você tem, né? Mas às vezes é uma questão assim de conforto, na verdade, para mim. Para mim tem duas coisas importantes no bocal: conforto e o material do bocal, por exemplo. Hoje o Endman, assim, deu um salto em qualidade em relação ao material, que ele faz questão de falar toda vez que ele é perguntado sobre isso, ele faz questão de falar. Porque quando eu peguei, foi em 2016 que eu peguei com ele, você batia no bocal aqui, assim, você ouvia uma coisa, era muito raso, o material era muito fino. Então a primeira queda que o bocal leva, aqui já amassa, né? Então, isso, essa coisa do material do bocal, do peso do bocal, é super importante. É mais importante para mim do que tantas preocupações com medidas e furo, não sei o que. Eu acho que o bocal é mais importante. Porque o som acaba que, obviamente, diretamente influenciado por isso. E quando eu passei do que eu tinha, o Goldwater, para esse JK, a mudança do som foi absurda. Né? E aí ele tem uma vibração muito mais forte, muito mais definida, muito mais, assim, muito mais profunda do que o que eu tinha antes. Mas em relação ao aluno, não sei, porque como é iniciante, ainda é muito cedo para falar, dependendo de um aluno assim, de um ano, dois anos. Às vezes é muito cedo para falar o que realmente importa naquele momento ali. De repente, uma coisa óbvia, que é o tamanho dos lábios para o tamanho do bocal, tudo bem. Aí a gente leva em consideração. Mas essa coisa de tamanho de furo, não sei o quê, é uma coisa muito específica que, na verdade, faz parte da busca individual da pessoa, né? Às vezes o professor quer ajudar, mas ele tem que lembrar que quem toca é o aluno, né? Então o aluno precisa se sentir confortável acima de tudo. Então se ele tá se sentindo bem, se ele tá achando que tá legal e o material do vocal ajuda, né, para que ele tenha um som mais bonito, beleza. Sabe, eu acho que é uma coisa mais para frente, assim, para iniciante eu acho que não é tão importante. Tem tanta coisa pra gente fazer antes de se preocupar com o bocal, como a gente fez. Só esses exercícios de respiração. Se ele já faz perfeito, aí já entendeu o conceito, já consegue absorver isso, já vale muito mais do que ficar procurando medidas específicas, né, no bocal. Isso aí é mais para frente, eu diria. Achei interessante isso, Paula, que você falou, né, que realmente essa questão do bocal é muito pessoal, né? E até você pega grandes trompistas, por exemplo, o Baborak usa o mesmo bocal desde quando ele tinha, sei lá, 10, 12 anos de idade. Outro dia, o Mark Gruber foi o convidado do Corona Horns, ele quebrou até alguns paradigmas, né? Que ele falou que se ele vai tocar um quinteto de Mozart, ele utiliza um bocal. Se ele vai tocar uma sinfonia do Brahms, ele pensa num outro bocal para trazer uma sonoridade mais escura. Eu não tinha parado para pensar nisso, eu não costumo mudar. Eu utilizo um bocal para tudo. Até particularmente, para mim, eu acho um pouco perigoso. Mas você vê que cada um também tem que buscar os seus caminhos, né? Eu achei interessante também ver esse outro lado do Mark Gruber, que não tem, assim, ele tiver que mudar, ele vai mudar mesmo. Eu não sei se alguém pôde assistir, ele falou sobre isso, foi bem interessante. É bem interessante, é bem pessoal, né? É. Tem gente falou que tem gente que gosta de fazer buzz, tem gente que não gosta, que acha desnecessário, mas de repente, pela falta de, sei lá, de conseguir associar a prática do buzz, o que isso significa? Que é o que acontece quando a gente está falando, de repente por isso não se torna tão interessante para alguém, se torna mais interessante para o outro. E pessoal, eu particularmente não mudo, porque se eu estou confortável com um, então sigo com esse aí. Eu não tenho muita certeza de não mudar nunca, sigo esse aí, já foi. Mas se eu cheguei num resultado com um equipamento de trabalho, satisfaz. Por isso que a gente estuda, para se conhecer e para saber o que funciona pra gente, né? É pessoal, muito pessoal. Isso. Paula? Paula, desculpa, não sei o que houve, agora o áudio começou a cortar um pouquinho. Não sei se de repente. Não sei se aproximar um pouquinho. Ou não sei se foi para todo mundo, para mim começou a cortar. O Heine também. E agora? Melhorou.
Pronto. Então é isso. Acho que eu tenho que falar devagar. Se eu falar rápido, o negócio não consegue acompanhar, não vai. Então, essa pergunta é super importante, não só para exercícios com a trompa, mas foi o que eu acabei de falar no exemplo anterior. A gente está estudando esse determinado exercício para tocar, né? Tudo que a gente faz no estudo é para tocar melhor. Então, é um mecanismo que a gente... Esse mecanismo desse exercício é um mecanismo que a gente usa para tocar sempre. É, respiração reflexiva é uma coisa que a gente usa sem bocal, com trompa. O tempo inteiro é a respiração ideal, vamos dizer assim. Porque é a forma mais natural, né? Diferente de você estar com a trompa, inspirar e prender aqui. E depois soprar. Isso é mega desconfortável. Mas a gente faz, porque em situações adversas, o corpo tem a tendência de tensionar de forma desnecessária. E às vezes a gente não percebe. Por isso é bom a gente ter um bom professor. Porque tem alguém ali fora observando coisas que a gente não consegue perceber. Muitas vezes. E estudante e profissional, não importa. Às vezes a gente está na orquestra, tem uma pressão muito grande, tem um concerto muito difícil, tem um solo muito agudo, não sei o que, vai tocar concerto de piano de Ravel, vai tocar, já tá, começou agora o concerto, já está pensando no dó, já está tenso, vai tocar dó na primeira linha suplementar, já está tenso porque vai tocar o outro dó lá. Então, a gente precisa trabalhar isso, essa coisa de, ó, tudo bem, tem o nervosismo, tem... Meu Deus, é um conceito importante para mim, não sei o quê. Mas a gente não pode fazer com que isso prejudique todo aquele trabalho tão pesado que a gente fez em casa de estudar. E não pode deixar isso interromper essa respiração reflexiva, essa coisa de ter mais naturalidade para emitir os sons. Porque senão a gente faz uma autossabotagem. A tensão desnecessária, influências externas acabam que sabotam um trabalho importante que a gente fez de estudo, que a gente sabe que a gente está preparado para tocar. Então, essa coisa da respiração reflexiva é para tudo. É para usar em qualquer coisa, não só em exercício. Eu, particularmente, não gosto de falar que existem exercícios técnicos, exercícios musicais, música. Não, tudo é música. Se é som, é vibração do instrumento, é música. Então, a gente precisa associar sempre os exercícios à música. Inclusive, tem pessoas que só fazem buzzing se forem para fazer música. Se for para fazer música, se for para... vibrar alguma melodia que tenha na cabeça, aí pega o bocal e faz lá. Porque gosta de associar o exercício, independente de se é com trompa ou não, à música. E é exatamente esse o próximo ponto que eu tenho aqui para cobrir, que a gente já vai passar para exercício com trompa. E é isso, nunca dissociar exercício de técnico de música, porque uma coisa existe porque a outra existe. E vice-versa, né? Não tem como existirem de forma separada, elas precisam coexistir. E a partir do momento que a gente começa a entender isso, até a nossa percepção ouvindo alguém tocar muda. Quando a gente começa a entender isso, a gente começa a perceber, ó, fulano é muito bom, ele tem uma técnica muito sólida, mas não tá transmitindo uma mensagem musical. Ou então alguém muito musical transmite bem, mas em alguns pontos não tá muito limpo, não tá muito... Tá com muita certeza, muita segurança. Porque uma coisa depende da outra para existir bem, né? E ser autocrítico em relação a isso é fundamental para o nosso crescimento. Então, a próxima parte já é com trompa, né? Então, vamos lá. Engraçado que eu falo, a próxima parte é com trompa. Aí só tem 3 pessoas, 4, com a câmera ligada. Cadê vocês? É isso aí, pessoal. Cadê a trompa? Vamos lá. A Ana Paula com a trompa. Aí. Não tô vendo a Fernanda, nem o Eduardo. O Felipe agora ligou a câmera. O pessoal aqui é muito tímido, Paula. Desliga a câmera rapidinho. Vamos lá, senão muitos forever alone aqui, tá? Com certeza. Então tá. Falei demais, peraí. Agora eu vou ter que ficar um pouquinho mais longe, né? Aí eu não sei como é que vai ser. Mas como a gente vai tocar mais do que falar, talvez não tenha problema.
Então, o primeiro exercício de aquecimento que eu queria trazer, eu aprendi com um professor, eu nunca soube falar o nome dele, sabe? Eu não sei se é Saarberger, se é Saarberger, eu não sei. Eu falo Berger, não sei. Eu acho que é Berger, né, Rainer? Não sei se... Então, é Saarberger. Que ele faz um aquecimento muito interessante, não força nem nada, mas que e ajuda a gente a acordar realmente todas essas pequenas fibras musculares que compõem a embocadura, né? Então, a gente vai começar do dó grave. Quem não conseguir começar do dó grave e descer, pode começar do dó médio também. Um dia ideal que eu tenho tempo, eu começo do dó grave, faço todo, e depois subo, faço uma oitava acima ainda. Então, pode fazer da oitava que ficar mais confortável. E a gente vai fazer ele é cromático. Então a gente vai fazer e vai descendo. A gente vai descendo até onde der. Tá? Piano sempre, porque a gente está começando agora a soprar. Então, importante é ter uma projeção sonora no piano e no grave sólida. Dá para ouvir bem? Sim, sim. Esqueci de falar. Esse aí a gente pode fazer simultâneo, tá? Não precisa ser eu faço primeiro e repete, não. Que aí a gente economiza tempo. E aí eu faria agora uma oitava acima, mas não precisa para a gente economizar um tempo, né? Mas quem não está podendo fazer essa oitava, pode fazer acima, que o resultado é bem parecido. Agora tem uma variação dele, que a gente começa na mesma nota que a gente começou agora, e a gente desce em terças maiores. Então a gente começa no dó, vai até o lá bemol, depois começa no si, vai até o sol. E volta, né? Uhum.
Beleza? E de novo, fazer uma oitava acima. Ele é, não sei vocês aí, mas aqui tá tudo quentinho, tudo vibrando, tudo naquele jeito, né? Sim, gostei bastante, Paulo. Essa sensação de formigamento após o exercício, né? Essa sensação que os lábios estão mais aquecidos, mais prontos pro dia. Muito bom. A circulação sanguínea fica muito boa aí, fica muito legal. A gente acorda, né? Essas fibras musculares. É, e com cuidado, né? Porque às vezes a gente não tem tempo, não é o ideal, mas às vezes a gente não tem tempo de ter ensaio de manhã, ou então fez muita coisa de manhã, tem ensaio à tarde, e não tem muito tempo de aquecer, e já começa tocando alguma coisa pesada, e aí já vai, a gente, mesmo que inconscientemente, já vai acumulando uma quantidade de tensão que a longo prazo eu digo 5 dias, né? Não precisa mais do que isso para perceber. Você percebe que tá tudo travado. E aí, quando você vai tocar uma coisa na região mais grave, você percebe que a qualidade sonora não tá a mesma coisa, ou a estabilidade não tá a mesma coisa, porque a gente para de cuidar, a gente fica muito relapso com isso. Se preocupa em tocar muito quantidade e se para de se preocupar com qualidade, né? Inclusive, ao final aqui, a gente vai fazer uns exercícios de alongamento facial, são super legais para fazer depois de um dia de tocar, mas que pode ser feito antes, no meio, depois, não importa. Ele dá uma sensação de relaxamento, que aqui a gente vai contraindo as fibras musculares, né? A gente vai sempre quebrando fibras, mas de uma forma que a gente está contraindo, né? Na verdade, é a contração que faz quebrar a fibra. E com esse exercício de alongamento, depois a gente vai, este vai fazer o movimento contrário, a gente está tocando assim, e a gente vai fazer o alongamento para fazer isso. Super importante cuidar do antes de começar a tocar, mas principalmente depois, porque você vai tocar no outro dia. Então você precisa estar com a mesma sensação de estar fresco no outro dia. Então é importante cuidar antes e depois. Muito pouca gente faz isso ou fala sobre isso. Também, como eu estava falando com vocês, eu tento associar ao máximo exercícios a música, e com isso eu associo exercícios a trechos. Por exemplo, isso aí que a gente fez de aquecimento, não é só um monte de nota uma depois da outra e tal. Não, a gente tá tentando fazer o que é... Muita gente fala que é ar quente, né? Não tem esse de ar quente, ar frio, mas... Ah, é quente porque o corpo é quente. Mas o que eles, na verdade, querem dizer é que nessa região, principalmente, a gente precisa estar com a cavidade interna vocal muito aberta. O ar precisa passar livremente, com toda a extensão, mas principalmente aí, a cavidade bucal precisa estar aberta, bem aberta. E por isso a gente faz esses exercícios de forma bem piano e bem relaxado, para a gente sempre poder prestar atenção na qualidade sonora. E aí, quando eu faço um exercício desse, por exemplo, me lembra o trecho... E
isso é do terceiro movimento da primeira sinfonia de Mahler, né? Então, é tudo piano, se chama Hunter's Funeral, Funeral do Caçador, e é um clima totalmente fúnebre, sombrio, assim, bem piano, assim, sai do nada esse solo. É bem, a intenção é que ele seja bem obscuro mesmo. Então, para isso, a gente precisa cuidar da qualidade do nosso som e ter esse conceito de cavidade vocal bem aberta, bem definida. E aí, eu gosto de transferir, né, esse exercício para essa passagem, porque é fácil de associar e é alguma coisa assim, eu acho fácil, mais fácil de associar a funcionalidade de um exercício quando a gente consegue botar ele diretamente no repertório da trompa, né? Se ninguém tem nada nesse ponto a perguntar ou a acrescentar, eu já vou passar para o próximo, que seria o arpejo. Bacana, Paula. É só comentando sobre isso, eu concordo plenamente com você. Eu gosto também de pensar nos meus estudos diários, de pensar de uma maneira musical, né? E não ficar pararara de maneira mecânica, senão nós levamos isso para a música, né? Então, eu gostei muito disso que você falou, que tudo é música. Mas acho que a gente pode prosseguir se ninguém tiver alguma pergunta, algum comentário. Eu também queria saber até que horas a gente tem. Ah, verdade. Eu acho que a gente esqueceu de combinar, Paulo. Peço desculpas por isso, foi falha minha. Então, Paulo, geralmente nós vamos até 10h30, geralmente. Não sei como é que você está de tempo. Daqui a pouco tem o Corona Horse, né? Então não dá para... O tempo já está se esgotando. Falei com eles aí. Ainda tem umas coisinhas aqui, talvez não dê para fazer tudo. É. Mas eu já falei com eles, eles estão cientes de que eu posso chegar atrasado. Estou perdoado. Mas geralmente nós vamos até 10h30, mas se passar um pouco, acho que não tem problema, não. Fica à vontade, tá, Paula? Tá bom. Então, o próximo já seriam arpejos, né? Que é a base do repertório básico, basicão, do nosso instrumento. Que antes da trompa ser tudo isso que é hoje, era um pedaço de tubo liso que tocava basicamente nas sinfonias em que começou a ser incluída, primeiro e quinto grau. E com sorte tocava o terceiro grau. E era isso, nosso repertório. Paganini já tava lá louco e a gente tava aqui pá, pá. É até engraçado que eu fico assim, pô, por que algumas músicas são tão chatas, né, de tocar? Por exemplo, Coriolano. Gente, se tem um negócio que eu odeio tocar, aquele Coriolano, pelo amor de Deus. Porque a primeira trompa só toca ré o tempo todo e é aquele... Mas por que, né? Historicamente falando, né, da origem da peça, era essa a função da nosso instrumento na orquestra, era preencher a harmonia, né? Era muito limitado, a gente não tinha esses recursos todos que a gente tem. Se a gente fica chateado hoje que a gente toca isso, mas depois a gente pode sair e tocar outra coisa na trompa, imagina o povo que só tinha isso para tocar na época. Deus me livre. Então, vamos agradecer aí, né? Então, como eu acho que os arpejos são a base do nosso instrumento, né? Série harmônica, arpejo, enfim. Aí eu já começo a fazer umas coisas mais interessantes com arpejo. Então a gente faz, vou tocar uma vez para exemplificar, a gente faz uma vez com furato, respira e toca sem, logo em seguida. Começando da, a gente vai tocar apenas os graus 1 e 5, né? Dó, sol, dó, sol, dó, sol, dó, sol, dó. Primeiro furato, depois sem. Então vou fazer um exemplo só para a gente pegar. Bem fácil, né? Vamos lá. Sem. Descendo, si. Thank you.
E aí eu vou pular um pouquinho, senão a gente não consegue fazer tudo. Vamos para sol, né? 1 e 3. Eu queria falar uma coisinha só sobre mão direita. Essa afinação, dessa posição da sol 1 e 3 e o fá sustenido 1, 2, 3, ela fica muito alta. Né? Ela fica bem fora do... Além de não ter muito centro na trompa em fá, ela já vê, ela fica muito alta. Então, quando eu faço isso aqui, todo exercício, né, que chega nessa trompa, em vez de eu deixar a mão normal mesmo, como sempre, como nas outras, eu dou uma pequena fechadinha. Algumas notas até soam quase como se fosse boucher, mas não, manotropo. Mas dá uma fechadinha para você baixar, você vai perceber que a diferença de afinação é surreal, né? Porque também a gente não quer fazer um exercício que depois vai prejudicar nossa referência auditiva de afinação. Sempre, claro, sempre gosto de falar mão direita, fecha todos os dedos. Técnica básica, mas fundamental. Né? Imagina que você tem um balão aqui que você tem que fazer ele ficar flutuando daqui até aqui. Então não pode ser muito forte. Pronto. Esse é o seu shape básico de mão direita. Então aqui você apoia, aqui na trompa dá uma viradinha para fora, talvez. Mas sempre assim, tá? Quando você faz isso, quando você toca assim, ou quando você relaxa e toca com a mão meio aberta, assim, não tanto assim, né? Mas só, se tiver qualquer abertura, você interfere na saída do som e você causa duas vibrações. Só o fato de você fazer isso, você já causa uma vibração exagerada. Você já aumenta um canal onde o som vai sair. E aí você confunde as vibrações, tá? Eu aprendi isso com o professor Will Sanders. Fecha a mão e quando você faz assim, qualquer tipo de vão que você tiver na mão, você aumenta o número de vibrações e você prejudica a projeção sonora com isso. Também colocar todos os dedos colados assim na campana mata um pouco de vibração também. Então, você coloca aqui, eu geralmente faço isso, né? Tem um símbolo da trompa aqui, coloco aqui e giro um pouco ela para fora. Com isso, esses dois dedos aqui não encostam muito na campana. Então, você já deixa de ter dois dedos de interferência na vibração do metal. Né? Já fica um pouco mais livre essa parte aqui da mão. E aí, você apoia a trompa nesses dois dedos, basicamente. Isso é super importante. Mesma coisa quando você está com surdina. Pega a surdina de madeira, coloca aqui, coloca a mão toda na surdina, você mata a vibração da madeira. Então, você deixa só o dedinho aqui. Surdina boucher também, não segurar tanto assim, né? Tenta apoiar no colo, segurar com o mínimo possível de interferência, porque tudo isso diminui a vibração, seja da madeira, seja do metal, e aí mata a vibração e atrapalha a projeção sonora também. Muito, muito interessante isso que você falou, Paula, que são coisas, né, que são fundamentais, muito importantes, e que muitas vezes a gente... isso passa despercebido, você não pensa, como é que está a minha posição da minha mão? Né? Será que eu não estou matando a vibração? Eu não estou segurando a mão dessa maneira? Então, a trompa dessa maneira? Então, isso é bom sempre dar uma checada, né? E ver se você realmente está segurando, está colocando, introduzindo sua mão direita da maneira correta. Né? Então, vamos fazer agora o... 1 e 3, né? Um, dois, três. Quem aí fechou a mão um pouquinho e conseguiu perceber uma diferença? Eu percebo, quando eu não faço, nossa senhora, fica assim, meu Deus, que negócio é esse? Tô desafinada hoje, tá demais, hein? Aí já dá uma fechadinha, já equilibra bastante, né? Aí depois,
Oi. Não, eu só ia complementar que tem gente que abre as bombas quando vai tocar essas posições, um em três, um, dois e três. Mas eu prefiro também fechar um pouquinho a mão, né? Justamente por isso que você falou, para não se acostumar com uma referência equivocada. Exatamente. E na hora de tocar, ninguém pode abrir e fechar a bomba o tempo todo assim, né? O tempo da trompa natural já passou. Então ninguém vai ficar trocando. Ninguém vai ficar tocando tubulação. Então, é melhor a gente se acostumar com nós mesmos, né? Que somos os recursos principais, né? Para fazer qualquer tipo de mudança. E aí a gente sobe, volta para onde mesmo? Dó sustenido, né? Trompa si bemol, dó sustenido. Esse exercício nada mais é do que basicamente tudo que a gente tem que tocar no nosso instrumento, né? Quando eu faço ele, eu penso no trecho da oitava trompa do Wagner, do Prelúdio, das Rheingold, que é só essas notas básicas da trompa em bemol, né? Fica assim por 2 anos, mais ou menos. E só, né? E algumas variações, assim. Mas é trecho de prova. Toda prova de trompa grave tem isso. Né? E ele vai até o Fá da trompa grave, mas vai até lá em cima. Mas é isso, é para você. O que que a banca quer ouvir com isso? Se você tem essa questão do arpejo fixo, se você tem uma padronização de mesmo som, qualidade de som em toda a tessitura, né? Porque não. Todo mundo tem que tocar tudo. Alguém se sente mais confortável tocando mais grave, mais agudo. Mas a trompa é isso, filho. Tem que tocar o negócio todo, porque tem uma textura muito grande, né? Só lamento. Agora é tarde para mudar. Paula, não quero abusar, né, da sua boa vontade. A gente está caminhando já para 1h30. Né? Aula boa é assim, gente, passa rápido, não dá tempo de trabalhar tudo, né? Mas aí, não sei, Paulo, fica à vontade de repente mais uns 10 minutos e eu gostaria de separar uns 5 minutinhos para saber se alguém tem alguma pergunta, alguma dúvida. O tempo realmente passa para mim, nossa, passou muito rápido. Eu vou dar só uma puladinha aqui. Então a gente não precisa fazer todos, mas só exemplificar. O próximo dia que eu faria seria de série harmônica, né? Não mais de arpejo. Então eu faria primeiro de dó a dó, passando por todas as parciais, em 2 oitavas. Depois de dó a mi, depois de dó a sol, faria primeiro furato, ligado, depois, e depois tudo articulado. Então a gente pode fazer só o dó mesmo. De dó a dó primeiro, né? 2 oitavas.
Agora a gente acrescenta o Ré e o Mi lá em cima. Beleza? É o trecho que eu separei. Não vai dar tempo de ficar tocando todos, mas eu vou mandar aqui no chat todos os trechos que eu separei hoje, que eu pensei hoje, né? Quando eu tava montando o que eu ia falar. Então, vou deixar aqui os trechos das peças para vocês que se interessarem escutarem todas elas, porque são peças assim, fundamentais no nosso repertório e a gente tem que ter. A gente tem que estar sempre estudando, a gente tem que ser sempre ouvindo, principalmente. Né? Todas elas têm, de maneira bem prática, tudo que a gente está fazendo aqui, tudo que a gente estuda, todas essas peças aí são apenas variações do que a gente está fazendo. Então, se a gente tem essa questão básica de técnica musical básica, então a gente não tem dificuldade de tocar essas coisas quando a gente tem uma aula, uma coisa, uma performance, uma coisa. O próximo tópico é ser escalas, né? Que aí eu faria descendente, porque eu gosto muito de... Você vê que a gente começou com o exercício de aquecimento primeiro descendente, depois a gente fez ascendente, depois a gente fez meio descendente, ascendente, depois a gente fez série harmônica ascendente, e aí o próximo seria escala descendente. Para não ficar fazendo sempre a mesma coisa, porque eu acho que a gente não tem que ficar buscando se acostumar o corpo a nada. É uma variada também. Trocar depois, quiser fazer série harmônica descendente. Para mim, não faz a menor... Tem gente que fala que é melhor começar a série harmônica descendente, porque por causa da forma da embocadura, do grave, não sei o quê. Mas tem trompistas, por exemplo, como a Denise Tryon, trompa grave, que ela não fala que ela tenta manter a embocadura dela da região grave o mais agudo possível. E sim, a embocadura dela da região aguda mais para baixo possível. Então, ela pensa de forma oposta e ela é uma super referência, né? Quem não conhece a Denise Tryon, ela tem canal no YouTube, onde ela toca diversos trechos, inclusive esses aí. E ela fala muito sobre todos os trechos e ela explica direitinho. Então, há diferentes formas de se ver, de approach, né? De se abordar determinadas técnicas. Então, o próximo seria... Seria ligado, descendente, ascendente e com acento, quando a gente articula. Por quê? Porque quando eu penso nesse exercício, eu penso na diferença de projeção da região média do ataque, né? Da região média e aguda para a região média e grave. A região grave, tudo que tem vibração mais grave, por exemplo, violino versus contrabaixo. Tudo que tem vibração mais grave, para você ouvir bem a definição do início da articulação, é muito mais difícil. Então, a gente precisa compensar essa diferença, porque, né, nós temos um violino e contrabaixo em um instrumento só. Então, a gente precisa fazer com que o contrabaixo da trompa tenha projeção de ataque tão boa quanto a parte do violino da trompa. Então, quando a gente tem a passagem da bagatelle, por exemplo, essa parte de baixo não pode soar qualquer coisa, porque a parte de cima vai soar muito bem. Você vai conseguir ouvir bem a articulação, mas a parte de baixo precisa de trabalho. Então, quando eu faço a parte articulada desse exercício, eu exagero, faço o exercício. Eu exagero em fazer esses acentos, esses ataques muito mais definidos, tá? Acho que não sei se dá tempo de fazer algum ainda, porque eu ainda quero fazer o de alongamento facial, que é importante fazer todo. Então, vou só pulando. E o próximo seria de articulação. Simples, dupla e tripla.
Por isso eu selecionei o trecho aí do Sherazade, porque ela tem tudo isso com todas as trompas. Mas pra mim, a segunda trompa é mais difícil, sim. Pra mim, sempre, em qualquer peça, a segunda trompa tem que ser o melhor, cara. Tem que ser o melhor músico e ele tem que estudar mais do que todo mundo. Porque, meu Deus, coita! Brahms, Beethoven, segunda trompa, só lamento. Tem que segurar o naipe, cara. Nossa, não tem jeito. É aí a quarta trompa fica mais de boa e a segunda trabalha dobradíssimo. Então, o exercício de articulação seria... seguido de... Então é simples e duplo seguidos. Respira e faz o triplo. Se der tempo de fazer esse, eu acho interessante, porque é o último sem com trompa, né? Então, pode ser começando desse dó mesmo. Sim. Dá para fazer simultâneo também esse, né? Não precisa fazer tipo. Sim. Tá certo. Bom, é esse aí. O padrão é esse. Eu gosto de começar não daí, mas mais de cima. Eu gosto de começar mais do sol e tal. E aí fazer até onde der lá embaixo. Então, de exercício com a trompa pra hoje. E como eu falei, o exemplo é o Sherazade. Então, esse aí, exercício com a trompa, pra mim, já forma uma base. Fazer todos eles já formam uma base muito sólida, sabe? Já começa o dia pronto para tocar muita coisa. Porque se vocês repararem, todos esses trechos aí são... Um não tem nada a ver com o outro. Um é bem diferente do outro. Cada um precisa de uma certa quantidade de exercícios diferente do outro. Um compositor não tem nada a ver com o outro. Um estilo, né? De articulação e tal, não tem nada a ver. Então, eu gosto muito de fazer todos esses exercícios porque eles cobrem praticamente toda a área, né? Também depois disso eu faria exercício para boucher, gosto muito de fazer escala aberta, logo depois fazer toda em boucher, fazer sem digitação, né? Só usando as posições fundamentais, fazer duas oitavas. Gosto muito de fazer eles, porque eles ajudam a centrar bem, principalmente trompa em fá, né? Que tem uma dificuldade de centrar, mas eu gosto muito de trompa em fá no timbre. Eu toco muito trompa em fá, por isso eu sou uma das poucas pessoas que toca Alexander 103 e não inverteu a trompa e não vai inverter. Porque eu gosto muito de estudar eu trompa. Eu também não, eu também não inverti, não. Estamos juntos, Paula. Então, eu não gosto, porque eu gosto de estudar trompa em fá. Eu gosto mais de timbre, sabe? Eu acho mais aveludado, acho mais bonito, assim. E acho mais difícil também. Então, se a gente consegue estudar um lado que é mais difícil, quando a gente passa pro lado que é mais fácil, né? Boa aí, alguém falou. O Everson falou, Vienna Horn. Isso aí, Everson. Trompa em fá. E agora a gente faria para terminar um exercício de alongamento facial. E eu vou deixar aqui para vocês um documento que foi um pequeno chart que eu fiz aqui pro Corona Horns, pra galera do Corona Horns que me pediram. Fiz aqui umas... Desenhei, né? Mesmo à mão. Desculpa, gente. Desculpa, mas foi à mão. Veja aí se vocês conseguem ver.
para vocês guardarem para vocês depois, que eu fiz baseado no trabalho da professora, que eu conheci no IHS de 2012, lá em Denton, Texas. E eu achei super fantástico, porque ela não era doutora na época ainda, mas ela trabalhava com reabilitação de pessoas que tiveram distonia focal. Então, acho que se a gente não esperar o pior acontecer e praticar medicina preventiva, a gente não vai ter que se preocupar com esse problema no futuro. Então, aí eu fiz esse desenho aí, rapidinho, no início do ano da pandemia, né? E aí juntei com alguns conceitos da professora. Então, a gente começa com o lado direito do rosto. Coloca o indicador esquerdo. Nossa! Coloca o trânsito de Salvador é pesado, né, Paula? Quando eu fui a Salvador, eu vi que o trânsito é bem, bem intenso. Mais alto do que eu falando aqui. Essa hora o microfone não falha, né? É ótimo. Então a gente pega o indicador esquerdo, coloca aqui no meio. Pega a mão direita. Coloca aqui com o polegar para fora. E aí a gente vai esticar o lábio inferior para baixo. Vai girar o punho no sentido horário. E vai segurar por 10 segundos para aí. Então. Pra fora, né? Horário. Agora o outro lado, troca de mão. Indicador direito aqui. Mão esquerda aqui. E aí a gente vai girar pra fora. E vai puxar o lábio pra baixo. Tá fora, Beethoven, pelo amor de Deus. Agora a gente volta pro lado direito, só que agora a gente vai alongar o lábio inferior. A gente botava o indicador esquerdo aqui, mão direita aqui no canto, e agora sim a gente vai girar pra dentro a mão. Porque a gente vai fazer o sorriso só com essa parte aqui. Polegar para fora e gira o lábio para cima, gira a mão para dentro. Mesma coisa do outro lado, indicador direito, mão esquerda do lado esquerdo, e a gente vai girar para dentro para esticar o lábio assim. Pra dentro. Agora o lábio inferior total. As duas mãos aqui. E as duas mãos a gente vai girar pra fora. Pra fazer a carinha triste, né? Agora o lábio inferior, a gente vai girar as duas para dentro e fazer um sorrisinho aqui. Pronto, e aí eu não sei vocês, mas dá uma... Isso depois de um dia muito pesado é tudo. É a mesma coisa que colocar uma bolsa de gelo na boca. Muito, muito bom, Paulinha. Em cima disso, eu queria te perguntar, Paulinha, se você costuma fazer também exercícios de desaquecimento com a trompa, tocando pedal, ou não? Geralmente, você faz todos os dias após o seu dia de estudos esse trabalho facial? Não, não costumo desaquecer com o instrumento, não. Costumo fazer esse exercício. Ou até mesmo só esse aqui que o Luizinho faz. Uhum.
Para mim isso é mais importante do que ao final do dia tocar coisa grave. Assim, tá, posso ser que funcione melhor para alguém, mas esses aqui para mim já cobrem melhor, sabe? Essa questão de estirar. Porque a gente tá o tempo todo assim. A gente vai fazer mais coisa assim para desaquecer? Não vai. Porque mesmo que seja na região grave, mas menos tensionado aqui, ainda é assim. Então, o que a gente podia fazer para fazer um movimento inverso disso? Que é isso? Não acho nada. Acho mais eficiente. Bacana, muito, muito legal, Paula. Gente, alguém tem uma pergunta, algum comentário? Estou aqui já. Eu preciso liberar a Paula. Hoje foi muito bacana, a aula passou muito rápido, muito aprendizado. Né? Tenho certeza que todo mundo aprendeu muito. E queria saber se alguém tem alguma pergunta, alguma dúvida. Esse é o momento, gente. Tá acabando, agora está acabando realmente. Agora vai. Salvem aí esse documento que é bem legal, é bem, bem interessante para fazer depois. Façam com mais calma, né, com mais tempo. Que aí, quanto mais tempo vocês esticarem, mais vocês vão sentir que ele é muito bom. Essa mulher fez muita coisa para chegar a esse resultado. Né? Muito bacana, Paulo. Depois eu vou mandar esse arquivo que você compartilhou com a gente no nosso grupo também. A gente tem um grupo do projeto. Vou mandar lá também para aqueles que não puderam assistir. De maneira síncrona, né? Que eu nunca ouvi tanto essa palavra na universidade. Né? Síncrona, assíncrona, remoto. Vindo agora, remoto, síncrono, assíncrono e seu microfone está desligado. Isso, exatamente. É o dia todo ouvindo essas coisas. Ó, tem uma... Alguém quer fazer uma pergunta? Vai lá, Beethoven. Tá baixinho? Agora. Não sei o que aconteceu. Uma dúvida que eu tenho, assim, né? Porque no começo lá tu tava fazendo um exercício de respiração e prendendo em outro, né? Inspira e prende em outro. Aí porque a gente fala, né? Não, a gente tem que respirar natural e não tensionar, né? Aí eu fiquei pensando assim, né? Será que não tensiona essa questão de você segurar os 8 tempos, entendeu? Aí eu queria saber, assim, porque tu deve achar que não funciona. Não, muito depende da execução, né? Todo exercício que eu fiz aqui, existe um jeito de fazer ele bem errado. Todo exercício você pode fazer bem errado ou pode fazer bem certo. Então, a ideia dele não é justamente tensionar. E sim você sentir, porque quando a gente está tocando, essa parte de segurar o ar seria a gente tocando, vamos dizer assim, mais ou menos. Quando a gente está tocando, a gente tem uma coisa chamada compressão, não é isso? E tem dois tipos de compressão. Tem uma compressão de um lado contra o outro, que quanto maior ela for, mais agudo você toca. E tem a compressão do instrumento em relação a você. Então, essa compressão, essa resistência, é o que a gente está criando quando a gente segura esse ar por esse tempo, sabe? De fogo, sabe? Então é isso, você inspira. Exatamente, é para você tentar reproduzir a sensação de resistência do instrumento sem estar com o instrumento. Ou seja, você já começa tocando trompo sem estar com a trompa. Uma coisa também importante pela qual eu gosto de fazer o buzzing, porque por mais que as pessoas digam, ah, mas o buzzing não é igual e não é a mesma coisa de estar com a trompa, e o ângulo do bocal você pode colocar qualquer ângulo, é diferente do ângulo que você toca na trompa. Ok, tem isso, tem essas falhas, mas você pode fazer com que isso seja adaptável à sua realidade. Às vezes é tudo que você pode fazer num dia para aquecer, então é muito bom você não descartar tudo, sabe? Porque você acha que não é igual. Não, não é igual a tocar. Mas são simulações, são coisas que as pessoas vêm estudando e vêm descobrindo que servem para simular o mecanismo de tocar. Como, por exemplo, o Sanders, que coloca essa coisa da respiração reflexiva já no exercício com bocal. Não espera a gente tocar para entender. E pelo contrário, faz com que a gente entenda agora com bocal e depois, quando a gente pega a trompa, a gente punha em prática. Né?
Então, existem jeitos de fazer tudo errado, mas a gente, por isso que é importante saber por que a gente está fazendo aquilo ali. E para que serve? E como é que eu vou usar isso na trompa? Se você não tiver resposta para uma dessas três coisas, então é melhor não fazer, porque aí não está te ajudando em nada, né? É bom a gente construir o processo e não fazer etapas aleatórias e de repente juntar tudo e fazer, né? Mas a pergunta é muito boa, porque ninguém me pergunta isso. É o medo. Boa, é Beethoven. Legal, Paula, tem duas perguntas aqui no chat. A primeira do Vitor Hugo, ele pergunta: pode associar esses exercícios preventivos à técnica Alexander? Com certeza. Eu acabei de fazer um módulo da técnica, infelizmente ou felizmente, não sei. As atividades estão voltando mais ao seu ritmo normal e eu não vou poder dar continuidade ao curso, mas eu fiz o primeiro módulo agora de técnica Alexander com o professor Reinaldo. E sim, dá para você usar a técnica Alexander em qualquer coisa na sua vida, até para pegar uma caixa no chão, uma coisa no alto. Então dá sim para você associar esses exercícios a essa técnica. Só acho um pouco difícil de pensar muito nela enquanto a gente está pensando em tocar, porque é um processo muito lento de assimilação de conceito teórico com conceito prático da técnica, e depois para assimilar isso com tocar a trompa, acho um processo muito longo. Então, a gente tem que ter paciência para poder conseguir assimilar as diferentes etapas de aprendizado da técnica, mas sim, claro, com certeza. Bacana. E a Ana Paula, nossa querida Ana Paula, que é aluna do Instituto Federal, ela tem uma pergunta. Ela fala: Paula, gostaria de saber como foi para você chegar onde chegou como uma trompista mulher. Quais foram os desafios enfrentados durante toda a sua trajetória? Faço essa pergunta porque é um assunto que eu pretendo abordar no meu TCC. Excelente pergunta, Ana Paula. Obrigado. Querida, a gente precisaria de umas três anos aqui para falar sobre isso. Adorei a pergunta. E que bom que em todos os espaços existem essas perguntas agora, né? Tô achando fantástica essa coisa. Então, assim, os desafios são muitos, mas eu tive sorte de encontrar pessoas excelentes ao longo da minha vida inteira. Todos os meus professores. Nunca posso dizer que sofri discriminação ou sofri assédio, que é uma coisa muito séria, que muitas pessoas sofrem. Nunca sofri nada do tipo. Sempre tem umas piadas idiotas, né? Mas a gente releva isso aí. Acho que a melhor resposta para todas essas coisas é você mostrar que você sabe o que você está fazendo, que você tem domínio do assunto que você está fazendo. É você chegar nos lugares bem preparada, você saber se comportar, se impor em relação a ser artista. Se você tem uma boa postura e você estuda, e você toca, e você chega preparada, e você não chega atrasada, e você chega... Você mostra um perfil que as pessoas vão respeitar. Você sendo homem, mulher, hétero, não. O que importa, eu acho, é a sua postura, como você enxerga o seu instrumento. É o respeito que você tem pelo seu instrumento. Porque quando você tem respeito, você muda toda a sua... Você age de uma forma toda coerente, você tem toda uma postura e as pessoas vão ver isso. As pessoas não prestam muita atenção no que a gente fala, não. Mas elas prestam atenção no que a gente faz, né? Então, seja para bom, seja para o bem ou para o mal, a gente tem que se preocupar com a nossa postura em relação à nossa profissão, à nossa escolha. Respeitar a música, respeitar o nosso instrumento, se respeitar, se amar e fazer com excelência tudo que a gente se propõe a fazer, né? Mas eu achei super interessante a pergunta, o tópico. Por favor, quando estiver escrevendo, entre em contato comigo, porque eu quero colaborar. E me interessa muito, muito mesmo. Muito mesmo esse assunto, viu? Inclusive, gente, canal do YouTube, perfil do Octeto Feminino do Brasil. Já fazendo a propaganda aqui. Com certeza, com certeza. Paula, só te agradecer, né? Foi incrível, assim, foi muito bacana, muito aprendizado para todo mundo. Tenho certeza que todo mundo gostou, aprendeu muito, né? E vai, com certeza, poder colocar em prática ao longo da vida, né? Porque... A trompa é isso, não é um dia, uma semana, um mês, um ano, são estudos, né, que poderão ser utilizados e devem ser utilizados ao longo da vida. Então, te agradeço muito, muito obrigado por ter, até passou do tempo, né, pela paciência, por ter disponibilizado,
né, um tempinho aqui com a gente. Muito obrigado mesmo. Bem, eu que agradeço o convite, agradeço o carinho de todos vocês, a atenção, a disposição de começar a tocar 9 horas da manhã, pelo amor de Deus. A paciência, né? Por mim, ficava mais tempo a gente falando aqui, que, né? É o que eu amo fazer, então eu adoro. Então, eu queria agradecer mais uma vez pelo convite. Tomara que tenha servido de alguma forma. Desculpa qualquer coisa, desculpa a correria no final, porque o tempo acabou. Mas é isso aí, esses exercícios a gente faz para, não importa que nível a gente está, para uns são mais fáceis, para outros são mais difíceis, mas eles são assim, a base do nosso instrumento, né? A gente pensa que uma pessoa que toca muito bem, que toca coisas muito difíceis, tudo aquilo ali todo dia. Não. Ele estuda os básicos todo dia. E os básicos sólidos praticamente eliminam qualquer obstáculo técnico para você conseguir evoluir. Então, é isso aí que eu gostaria de deixar a mensagem para vocês. Estudem. Fiquem em casa o máximo que der. Voltem aos seus semestres remotos, sincronizados, com microfones ligados e ligados. E isso aí, não vamos perder o foco, né? E esperar para que a gente volte ao normal o mais rápido possível e a gente possa se encontrar por aí, né? Posso dar TV, enfim. Ah, exatamente. Bem lembrado. Daqui a pouquinho, a Paula acho que vai só tomar um café, assim. Daqui a pouco já vai estar no Corona Horns, né? É isso aí. Gente, obrigado, Paula. Tchau, tchau. Bom final de semana. E é isso. Bons estudos para todo mundo. Fiquem bem. Tchau, tchau. Tchau, Paula. Tchau, gente. Tchau, gente. Obrigada. Tchau, tchau. Tchau, Paula. Obrigado, viu? Valeu. Tchau, Falou. Vitor. Basta, Felipe. Tô de olho. Falou, Felipe. Tchau, tchau, gente. Tchau, gente.